Olá, meninas! Então, eu vou fazer as honras. Gente, primeiro, muito obrigada por vocês estarem aqui, né? Estar nos prestigiando. Então, eu estou muito feliz, muito animada, porque realmente é um. Eu esperava muito por esse evento. É, eu vou me apresentar, né? A Elane também vai se apresentar, e a gente vai falar um pouquinho. O que nos motivou a entrar na rede Mulheres Empreendedoras? Eu sou a Melissa, para quem não me conhece, Melissa Alfeu, eu sou mentora e consultora de negócios para mulheres, em especial em estratégia em vendas. E mulheres expatriadas é o meu principal foco, que são mulheres que saem do Brasil, que vão para outros países e chegam neles e ficam meio perdidas e querem ir para a vertente do empreendedorismo feminino. Então, quando eu busquei uma rede para passar um pouco dessas informações que eu tenho de uma forma coletiva, não tive dúvida nenhuma. Uma rede que era realmente fiel aos seus princípios, que é certa, que realmente comunga do propósito de empoderamento feminino. E eu achei a Rede Mulher Empreendedora e com muito orgulho faço parte dela agora. Graças à minha amiga Elaine, que eu vou passar a voz para ela, que foi que me fez o convite. Fala, Lê. Boa tarde para vocês, boa noite para quem está aqui na Europa. Meu nome é Elaine, eu sou terapeuta integralista, sou formada em nutrição e especialista em medicina chinesa e life coach. Então, sempre trabalhei com mulheres, sempre gostei de pessoas, sempre tive esse interesse pelo ser humano. E por causa da minha visão integralista, eu sempre vi a pessoa como um todo em todas as áreas da vida. E quando eu mudei para a Europa, isso ficou ainda mais forte, porque também, como a Melissa, eu vi as necessidades e os perrengues, né, das mulheres que saem e deixam o seu país. Vou pedir desculpas, porque eu avisei que eu estava um pouco rouca nos últimos dias, mas está dando para falar, né? Então, eu sempre tive essa paixão pelo ser humano, especialmente em dividir a minha experiência com as pessoas e poder ajudar as pessoas a crescerem comigo, né? A dividir a minha experiência. Eu conheci a rede através da Nadir de Santos. E fiquei muito encantada com esse trabalho, né? E depois acabei sendo embaixadora aqui na Holanda, não tinha ninguém na Holanda por alguns meses. Ficou adormecido, não totalmente, mas sempre a ideia aqui, até que encontrei a Melissa e falamos: agora vamos trabalhar, vamos à luta, vamos mostrar e realmente trabalhar a Rede Mulher Empreendedora, porque eu acredito demais nesse trabalho que começou com a Ana e é tão brilhantemente espalhado pelo Brasil e agora na Europa, entre outras mulheres que também abrilhantam esse trabalho, né? É isso. Bom, e a gente teve a ideia de chamar nada menos que a Ana, que representa empreendedor. Para mim, é a mulher que representa o empreendedorismo feminino no Brasil e agora no mundo, a Europa chegando aí. Europa e América. E nós a convidamos justamente para explicar o que é. Nada melhor do que ela, a fundadora, explicar o que é a Rede Mulher Empreendedora e também o motivo que veio para a Europa. Então, Ana, muito obrigada, estou honrada com a sua presença e a voz é toda sua. Que delícia, que encontro gostoso, né? Não sei se isso seria possível se a gente tivesse pessoalmente, né, gente? A gente nunca sabe, né? A gente está vivendo tempos muito diferentes. Elaine e Melissa, primeiro, parabéns pelo trabalho de vocês. Estou muito, muito feliz. Eu falo que eu fico muito feliz quando eu vejo que a rede ganha asas e que vai
para um monte de lugar, para um monte de gente, desde assim, da comunidade ribeirinha até na Holanda, nos Estados Unidos, em vários lugares do mundo. Feliz de ver várias carinhas aqui de pessoas que eu conheço e que eu tenho muito orgulho de dizer que a gente caminha junto, caminha junto. A rede não sou eu, a rede são vocês, somos todas nós juntas. Vou falar um pouquinho da minha história, só para vocês, prometo não ser aquela pessoa chata que vai ficar contando muita coisa, vou tentar dar uma visão para vocês porque que eu criei a rede. Bom, todo mundo que eu acho que já assistiu alguma palestra minha sabe que eu sou nordestina do sertão de Alagoas, de uma família de 10 filhos, de pai e mãe semi-analfabetos que migraram para São Paulo, escolheram bem a cidade, escolheram Diadema, que era a cidade mais violenta do Brasil na época. Eu falo que eles tiraram a gente da frigideira e jogaram a gente no fogo. Vamos fugir da seca e da fome no Nordeste, vamos para Diadema. Mas brincadeiras à parte, é porque tinha uma tia nossa lá. Vocês devem imaginar que a infância não foi fácil, não foi tranquila. É, a jornada foi sempre muito difícil para poder fazer as coisas, conquistar as coisas. Eu não gosto de romantizar situação difícil, né? Porque eu acho que é ruim a gente falar que as pessoas conseguem porque algumas pessoas conseguiram. A minha luta e a luta de vocês é fazer com que as pessoas tenham as mesmas oportunidades, né? Que a gente não precise falar sobre tantas transformações ou tantas superações. Eu trabalhei no ambiente corporativo, eu trabalho oficialmente de carteira registrada aqui no Brasil desde os 14 anos. Eu tenho 54 anos, então eu trabalho há 40 anos. Mas trabalhava também quando criança, de 10 a 11 anos, infelizmente era o que era possível na época, então não tenho nenhuma vergonha de falar sobre isso e também não acho que é uma coisa que a gente deva se envergonhar. Eu estudei, trabalhei no ambiente corporativo boa parte da minha vida, e dentro do ambiente corporativo, quase 18 anos eu trabalhei dentro da Volkswagen, né, uma indústria automotiva, a maioria composta por engenheiros, por homens, né, na sua grande maioria, e eu brinco sempre que eu era a única mulher e eu era da área de humanas, vocês imaginam isso, né? Eles olhavam para mim como se eu fosse a mulher das miçangas, né? Então, imagina, engenheiro. Várias vezes fui expulsa da sala, mas vocês devem imaginar como é que era esse ambiente. Não foi um ambiente tranquilo de trabalho, passei por inúmeras situações de preconceito, inúmeras situações em que eu fui preterida. Durante algum tempo, de quase 5 anos, eu fui a única mulher executiva na vice-presidência de vendas e marketing. Então, eu confesso para vocês que na época eu meio que me masculinizei para poder fazer parte daquele ambiente, porque naquela época não se falava de feminismo, não se falava de inclusão de mulheres, não se falava de diversidade, eu não sabia nem onde buscar referência. Então, a minha referência de liderança eram os homens que estavam à minha volta. Então, eu meio que imitava o modelo deles de ser líder, mas eu não me identificava com aquele modelo. Passei 18 anos nesse ambiente, construí uma carreira. Eu saí de lá da Volkswagen em dezembro de 2007. Foi uma coisa meio maluca. As pessoas achavam que eu tinha pirado, porque eu pedi demissão. Eu tinha um cargo bacana, eu ganhava um salário legal, eu tinha um monte de benefício, plano de saúde livre escolha, aquelas coisas que vocês devem imaginar. E quando eu entrei na sala do vice-presidente para pedir demissão, ele mandou eu ir para casa, ele falou para eu descansar. Ele falou para eu repensar, e eu tinha muita clareza que eu queria sair, mas eu não sabia para onde eu ia, eu só sabia que eu queria sair. Eu passei ainda um período em casa, eu tenho duas filhas, não sei se vocês sabem, eu tenho uma menina de 18 anos, que fez 18 anos há 15 dias, e uma de 12. E aí eu ainda fui um tempo, a fase bem, quem é mãe de adolescente aqui sabe que é tão fácil, tão tranquila essa fase, só Jesus na causa. Mas enfim, eu abri o meu primeiro negócio no final de 2008, me juntei com dois amigos, a gente criou uma plataforma de recomendação na internet, e não tinham muitas referências também de empreender na época, só se ouvia falar do Sebrae.
Nós quebramos a cara e não tenho nenhum problema de falar isso. Eu acho bem importante a gente falar, porque as pessoas só falam da parte glamourosa de empreender, as pessoas não falam dos erros. E eu acho que os erros foram o que me fizeram o que eu sou hoje. Eu acho importante a gente contar que a gente errou, não contar só da parte boa. Eu cometi vários erros nesse primeiro negócio, fiz sociedade por amizade, a gente se preocupou mais com o escritório do que com o negócio, a gente se desentendeu, a sociedade não deu certo, as coisas não andaram, e assim, a Marcela conhece bem essa história. Eu perdi os dois sócios, os dois amigos de mais de 20 anos, um deles na época até me bloqueou no Facebook. Eu brinco que o auge do fim da amizade é a pessoa te bloquear no Facebook. Mas quem tem sócio, quem já teve sócio, sabe quanto é complexo, né? Não tem certo e errado, não tem eu estava certo, eles estavam errados. Acho que tem, assim, situações de vida diferentes, a gente estava em momentos de vida diferentes. Durante esse processo, eu fui selecionada para o 10 Mil Mulheres, que é aquele curso que eu gosto muito de falar, porque eu acho que também uma outra lição importante para mim é a gente dar reconhecimento e dar crédito a quem nos ajudou. Eu falo isso o tempo inteiro. Nem sempre eu nomeio as pessoas, porque se você nomear, às vezes você pode esquecer alguém, mas esse programa foi fundamental para a mudança que depois veio aí no, na minha jornada como empreendedora. No primeiro dia de aula, que hoje é vice-diretor da GV, o Thales, ele falou de um jeito muito bacana: ah, vocês são as 35 privilegiadas, fiquem felizes, nós tivemos mais de 1.000 inscrições. E eu lembro que aquilo me deixou muito incomodada, ao invés de me deixar se sentindo privilegiada, né? Me sentindo privilegiada. Então, fiquei bem incomodada e foi a partir dali que nasceu o embrião da minha inquietação para poder ajudar outras mulheres. Foi dali que surgiu, o nome veio assim, veio, eu com uma colega que hoje inclusive faz parte da rede, que é a Alice, falei: meu, eu acho que eu vou criar uma rede para mulheres empreendedoras, porque vamos tentar ajudar essas mulheres que, como nós, também estão passando dificuldade, mas que não têm apoio. E foi daí o embrião da rede. A rede, eu tinha na época o Elogia Aqui, essa plataforma, esse negócio com esses meus dois amigos. Eu tinha um escritório de coworking, um escritório compartilhado, que hoje é um conceito mais conhecido. E aí, paralelo, a gente criou a rede. Eu tive muita dificuldade nesses primeiros meses, anos de negócio. Acho que é bem importante também falar sobre isso. O começo, a rede não era um negócio durante 4 anos, quase 4 anos. Tem gente que não sabe disso. A rede não tinha nem CNPJ. A gente era um movimento. Eu fazia rede à noite, né, durante os meus horários de folga, no final de semana, que eu escrevia o que eu passava, o que eu aprendia na minha linguagem para outras empreendedoras. E no final do primeiro ano, depois quando veio o Facebook e outras redes sociais, no final do primeiro ano, a gente já tinha 1.000 mulheres, desculpa, 100 mil mulheres acompanhando a gente durante a rede, durante esse processo. E assim foi. Aí teve um dia, um período que eu me descobri fazendo mais, gastando mais tempo e investindo melhor o meu tempo e me sentindo mais feliz fazendo o trabalho para a rede do que efetivamente para os outros dois negócios. Aí eu falei: tem alguma coisa errada nessa história. Foi aí que a gente desfez a sociedade, eu vendi o Elogia Aqui, eu fechei o espaço de coworking em 2015 e passei a me dedicar única e exclusivamente à Rede Mulher Empreendedora. De lá para cá são 10 anos, esse ano agora, janeiro, nesse ano estranho, esquisito, cheio de coisas esquisitas. Nesse ano a gente completou 10 anos, dia 18 de janeiro. Foi um desafio chegar até aqui. As pessoas acham, até hoje, que eu sou milionária, que eu ganho muito dinheiro. Aí eu falo para eles: até hoje eu recebi uma mensagem de uma pessoa pedindo dinheiro emprestado, isso é muito engraçado. Aí eu falo assim: vem pro glamour aqui, vem para minha casa trabalhar 24 horas sem parar, fazendo as coisas acontecerem e tentando ajudar as mulheres.
Hoje a rede é referência no Brasil e fora do Brasil. A gente já ganhou quase todas as premiações e reconhecimentos de apoio a mulheres. A gente já fez muita coisa. Hoje nós somos 750 mil mulheres no Brasil inteiro, quase 700 voluntárias, como a Melissa, a Elaine, Marcela, várias outras que estão aqui. Estou vendo a Verônica, a Lígia, a Isabelle, várias outras que também estão aqui. A gente continua trabalhando muito pesadamente todos os dias, não é porque a gente ficou gigante que a gente não diminuiu o ritmo de trabalho. Agora, na pandemia, a gente está trabalhando alucinadamente mais, porque as mulheres foram muito mais afetadas pela pandemia do que os homens, não só pela questão do negócio, pelo tipo de negócio, porque serviços foi mais afetado, estética, moda e beleza foram mais afetados, alimentos fora de casa foram mais afetados, e esses são segmentos que normalmente a maioria é composta por mulheres. Fora o fato de que, não sei aí na Holanda, mas aqui no Brasil a violência doméstica cresceu absurdamente. Nós tivemos também a questão da falta de equilíbrio entre trabalho entre homens e mulheres. Então, são várias questões envolvidas e agora nós estamos orientando as empreendedoras a tomarem muito cuidado com a saúde mental, porque a gente imagina que daqui a algum tempo nós vamos ter problemas muito sérios de saúde emocional, porque as pessoas não estavam preparadas para esse ambiente que nós estamos vivendo hoje. O que a gente fez durante a pandemia, né? Não vou entrar aqui nos projetos e programas da rede, eu acho que é importante depois, se vocês quiserem, a gente manda uma apresentação para vocês terem acesso. Eu queria mais dar essa visão. A gente tem focado muito fortemente agora na pandemia em ajudar as mulheres, principalmente as mulheres que têm vulnerabilidade social, a gerar renda. Então, nós fomos atrás de projetos para ajudar a gerar renda para essas mulheres aqui no Brasil. Nós fechamos um projeto gigantesco, que é o Heróis Usam Máscaras, que é um projeto que praticamente 95% do recurso recebido no projeto vai para a ponta, vai para 6 mil costureiras que nós estamos ajudando no Brasil inteiro e que estão recebendo salário há 4 meses, porque estão produzindo máscaras no Brasil inteiro, gerenciadas pela nossa operação. Tem gente, as mensagens que a gente recebe são assim, de cortar o coração. Do tipo, se não fosse esse projeto, não tinha comida, não tinha como manter minha família. A gente está trabalhando muito, muito, muito para ajudar essas mulheres. A gente também começou a co-criar iniciativas de fundo de investimento, o fundo de recurso para ajudar mulheres. A gente está participando do Fundo Dona de Mim, junto com a Sônia Reze, com Mulheres do Brasil. E a gente está participando do Estímulo 2020, que são duas iniciativas para ajudar a oferecer recurso para priorizar mulheres. A gente, na pandemia, nós da rede, produzimos mais de 320 horas de conteúdo. Assim, foi uma loucura. A gente também teve que se reinventar, porque nós éramos um negócio presencial, 90% presencial, e nós tivemos que dar um duplo twist carpado e repensar o nosso negócio no modelo virtual. Não é fácil. As pessoas falavam de transformação digital como sendo alguma coisa mágica, né? Uma frase linda, mas a transformação digital na vida como ela não é tão simples assim, né? Plataformas, tecnologias, a gente está aprendendo muito nesse processo todo. Durante agora a pandemia, nós fechamos um projeto também com o Google para poder ajudar mulheres em mentoria. A gente tem, acho que a Isabelle faz parte, a Marcela, não lembro mais aqui quem faz parte, porque são mais de 30. Nós estamos oferecendo mentorias diárias para as mulheres e as mentoras são remuneradas, recebem uma ajuda de custo, porque aí a gente consegue ajudar as duas pontas, ajudar a empreendedora e ao mesmo tempo ajudar quem está oferecendo o seu tempo. E estamos agora fechando um projeto gigante de capacitação no Brasil inteiro, que a gente vai capacitar 50 mil mulheres até daqui 2 anos. Nós temos 2 anos de projeto que chama Potência Feminina, que é um projeto que a gente está selecionando organizações sociais no Brasil inteiro. Nós recebemos 500 inscrições para selecionar 10. Estamos apanhando, porque escolher 10 no meio de 500 é desesperador, mas a gente está fazendo um esforço bem grande para conseguir
essencialmente ajudar a ponta. A gente recebeu proposta de outro tipo de projeto, mas a gente realmente só fechou o projeto, mesmo precisando do recurso, a gente só fechou o projeto que tinha impacto para as mulheres na ponta. Porque a gente falou, não adianta a gente querer fazer coisas que não vão ajudar de verdade as empreendedoras. Então, todas as empresas que nos procuram, parece meio maluco o que a gente está falando e parece meio duro, né? Porque a gente está falando durante a pandemia, mas a gente teve que dizer não para alguns projetos que queriam vender coisas para as mulheres. O que nós queremos não é vender coisas para as mulheres. Nós queremos empresas que queiram trazer para a gente coisas para a gente oferecer para as mulheres. Como é que eu ajudo a dar crédito? Como é que eu ajudo a capacitar? Como é que eu ajudo a dar condição melhor de trabalho? Como é que eu ajudo a gerar renda? Esse é o nosso objetivo, é disso que a gente está falando. Hoje a rede, além das 750 mil mulheres, nós temos 28 colaboradores diretos dentro da rede, que são pessoas, funcionários, contratados, a maioria mulheres. Nós temos um problema, precisamos ter cota na rede. Nós temos 3 homens hoje, um deles saiu, não sei por quê, não aguentou. Coitado, agora nós temos 2 e 26 mulheres, nós precisamos mudar essa história. E brincadeiras à parte, a gente é realmente bastante inclusivo, nós temos todos os tipos de pessoas e acho que isso é bem importante, a gente toma muito cuidado. E a gente está trabalhando muito, muito duro para tentar mudar a percepção, principalmente agora nesse momento que a gente está vivendo, desse governo, não vou falar de política, mas vou falar de governo, o quanto está sendo difícil a gente falar que a gente precisa olhar com carinho para as mulheres, que a gente precisa dar atenção para as mulheres, que a gente precisa. A pandemia afetou mais fortemente as mulheres, mas a saída da pandemia e a melhor situação da pandemia vai ser se a gente investir nas mulheres. É isso que a gente tem falado aqui muito fortemente. Eu faço parte do W20, acho que muitas de vocês conhecem, é o grupo de engajamento dentro do G20, a gente continua discutindo as pautas lá, não achem que a realidade é diferente nos outros países, tem proporções diferentes, mas está todo mundo sofrendo mesmo com essa situação toda. E para finalizar, porque eu também já tenho, daqui a pouco tenho que sair daqui para ir correndo para a próxima, além de agradecer demais o trabalho da Melissa e da Elaine, eu quero dizer que, assim, a rede, mais uma vez, não sou só eu fundei a rede, criei o movimento, mas, assim, nesses 10 anos, o que eu mais vi foram mulheres querendo fazer parte da rede e entendendo que o nosso trabalho aqui é de engajamento, é de reconhecimento, é de colaboração de verdade. A gente gosta de gente que quer trabalhar junto, que quer fazer parte, que entende que o nosso maior desafio é fazer com que as mulheres empreendam e empreendam de uma forma melhor. Eu de verdade acredito fortemente no empreendedorismo, acredito fortemente no poder de transformação das mulheres e eu tenho certeza que se a gente tiver o apoio, se a gente tiver as pessoas olhando para as mulheres, a gente vai mudar essa sociedade, a gente vai transformar não só a sociedade aqui no Brasil, mas a sociedade em todos os países. Então, gente, muito obrigado. Já falei demais, eu usei mais do tempo do que eu devia, eu sei que eu tinha 15 minutos. Melissa e Elaine, muito carinho por vocês, por tudo que vocês estão fazendo aí, quero agradecer demais. Eu vou ter que sair correndo, que eu vou ter que ir para uma próxima reunião, mas deixo vocês com a líder máxima maravilhosa, Marcela Quiroga, que manda em tudo, em todos nós. Uma mulher incrível, de verdade, eu preciso falar, sem ela as coisas não funcionam, essa energia, Marcela, olha, o mundo pode estar desabando, ela está ali com uma energia, tentando fazer as coisas acontecerem, então eu fico muito feliz de ter gente assim, Marcela, Isis, Yara, todo mundo que está aqui, todas as mentoras, eu quero muito que a gente continue fazendo esse trabalho incrível, a rede, mais uma vez, não sou eu, a rede são vocês, viu, meninas? Fiquem bem todas. Um grande obrigada. Beijo. Ana, muito obrigada pela sua participação. Muito obrigada, meninas. Um grande beijo para todas vocês. Obrigada. Amei participar. Beijo. Obrigada por ter participado. Obrigada. Ah, mais um quê, Marcela? Fica aí mais um minuto só para eu mutar, eu ter o poder de dar o mute em você, que quem manda sou eu. Isso aí, Marcela. Pode dar. Quer tirar mais uma fotinho agora? Ó a fotinha, lá, câmeras abertas!
Abre as câmeras aí, Câmera. Me arruma os cabelos. Um, dois, três. Sorria você. Ah, Maria José, lindona. Ó, faz a Verônica fez joinha aí. Usa lá as imagenzinhas aí, ó. Que delícia. Ana, muito obrigada. Eu queria aproveitar que a Ana está aqui. Eu sei que ela já tem que sair, mas eu queria agradecer o propósito da rede está acontecendo aqui, porque a gente está unindo países, unindo palavras, unindo culturas. A gente tem Estados Unidos aqui, a gente tem Brasil aqui, a gente tem Holanda, a gente tem Bélgica, a gente tem Suíça. Então, Ana, em nome de todas aqui, eu queria agradecer a você. Foi o magneto, o ímã que grudou a gente. Obrigada, querida. Que delícia, o mundo tá aqui, que maravilhoso. Beleza, linda, beijo. Beijo, gente, fiquem com Deus, tchau, tchau. Obrigada, Ana. Bom, e dando continuidade, agora a gente vai ter a honra de ouvir a Elaine numa palestra incrível de como identificar o seu cliente, que eu tô super ansiosa para ouvir o que ela tem para dizer. Vai lá, Elaine, todo seu. Vamos lá. Olha a responsa aqui, né? Falar depois da Ana, hein? Depois de ouvir essa história linda de vida, de trabalho da Ana, também sei um pouco da história de várias mulheres maravilhosas que estão aqui. E aí, quando nós começamos a pensar sobre um tema para falar, eu falei assim, gente... Mas assim, tem a mestra Marcela de vendas, que eu já tive o prazer de assistir mini workshops que você deu, Marcela, sobre vendas, que você fala assim tão brilhantemente sobre o assunto. Eu falei assim, o que mais eu posso contribuir de tudo que a Marcela e outras pessoas já falaram, né? Eu não queria só chover no molhado, no sentido assim, dar informações que, preciosas, mas que já foram dadas. Algumas coisas, é claro que a gente acaba tendo que fazer um apanhado, mas aí eu resolvi dividir uma coisa, é uma criação minha. Então, é assim, é uma coisa inédita que me ajudou muito e eu costumo dizer que praticamente tudo que eu trabalho funcionou para mim e eu divido isso com as pessoas. E isso é uma coisa que eu acho bastante importante quando nós trabalhamos com gente, é que nós possamos falar um pouco da nossa experiência pessoal. Então, eu vou falar, deixa eu ver aqui, pensa numa pessoa não tecnológica, né? Eu vou dividir a tela, gente. Eu vou share a tela aqui, vamos ver se dá certo. Estão vendo a tela? Está todo mundo vendo a tela aí? Sim. A minha tela? Vamos lá. Como se conectar com o seu cliente? Como eu disse, assim, eu já ouvi, já participei de várias palestras ou várias workshops que falava sobre vender. Porque, no fundo, as empreendedoras, as mulheres que têm algum produto ou algum serviço, o final do objetivo é ter clientes. São pessoas para comprar o seu produto, para comprar o seu serviço. E isso é o que uma mulher empreendedora tem como objetivo, primeiro. Então, para se conectar com o seu cliente, é muito importante você reestabelecer um relacionamento efetivo. Um relacionamento eficiente. E aí, vamos lá. Como que vai agora para outra tela aqui? Deixe-me ver. Embaixo, Elaine.
Você tem as setinhas do PowerPoint, bem do teu canto esquerdo embaixo. Elas parecem uma marca d'água. Aí, bonito. Não, na verdade, eu bati duas vezes aqui e deu certo. Vamos ver. Eu achei que se eu apertasse aqui a setinha, ia baixando como acontece quando a tela está no normal, mas parece que deu certo. Eu acho que a maioria de nós ou de vocês já ouviram falar de rapport. Rapport, eu vou explicar para quem ainda não sabe, é um processo de criação de ligação, de sintonia e empatia com uma outra pessoa. E vem de uma palavra francesa, rapporteur, que significa trazer de volta, ligar. Isso é muito importante quando você tem um produto. Você criar, estabelecer uma ligação. E existem vários estudos que provam isso, que você tem uma janela pequena para criar imediatamente um rapport ou uma conexão, uma boa conexão com o seu cliente. Bom, já foi, tudo bem. Primeiro, uma coisa muito importante. O que é importante para você criar uma conexão eficiente? Ter como foco o cliente e suas necessidades. Isso é muito importante. Isso é uma das coisas mais importantes quando você quer ter um cliente, quando você quer vender um produto, vender o seu serviço, vender a sua ideia, é você ter como foco o cliente, o que ele precisa. Depois, entender que as pessoas compram usando os padrões delas, não os nossos. Isso, eu tenho visto muitas vezes algumas pessoas com dificuldade neste ponto, e esse é um ponto muito importante. Eu preciso me despir dos meus padrões e enxergar, e aí é que vai entrar a técnica que eu vou ensinar para vocês depois, enxergar a pessoa com o padrão dela e não com o meu. E nesse ponto, eu quero dar um exemplo para vocês que eu uso muito nas palestras e cursos que eu dou. E é um exemplo assim, eu pego um objeto, né? Então, o que, que eu tenho aqui na minha mão? Eu tenho na minha mão um objeto e peço para a pessoa, então, descrever. O que, que é isso? Ah, isso é uma descrição, não é para falar o que é, né? Uma descrição física. Ah, é um objeto retangular, correto. É um objeto com uma listra branca, correto. A pessoa vai falando. Aí a pessoa, de repente, fala assim, ah, tem listra branca, tem números. Aí eu falo, opa, peraí, não. Tem alguma coisa errada. Não, não tem lista branca, números. Se eu disser que não tem listas brancas e números, eu estou errada? Na minha percepção, no meu lado, não tem listas brancas, não tem número. Mas no lado da pessoa tem. No, onde ela está enxergando, tem tudo isso que ela está falando. Essa diferença de percepção, do meu lado eu falar, olha filha, não tem lista branca nenhuma, não tem sim, não, não tem não, tem sim, não tem não, tem tela, não tem. E quem está certo e quem está errado? As duas pessoas estão certas. A questão é se eu consigo sair da minha posição, aqui, e enxergar sob o ponto de vista da outra pessoa. Ah, ok. Eu prefiro a minha posição porque eu me sinto mais confortável aqui, mas eu entendo porque você está dizendo que não tem faixa branca, que não tem tela, ou porque você diz que tem. Isso é uma coisa importante para a vida, nós tentarmos enxergar sobre o ponto de vista do outro, e é fundamental quando nós estamos lidando com o nosso cliente.
entender os padrões deles, que pode ser diferente do nosso, porque essa posição aqui do objeto, essa percepção, a posição que eu estou, depende de tanta coisa, de história de vida, de religião, de princípios de família, depende de uma série de coisas que formaram a minha percepção de vida e das situações. Então, a partir do momento em que eu me coloco flexível para enxergar o ponto de vista do outro, facilita demais criar essa conexão com a pessoa com quem eu estou lidando, com o meu cliente em potencial. E observar, ter sensibilidade e empatia, que é o que nós estávamos falando. Eu vou observar, eu vou usar da minha sensibilidade, da empatia, eu vou me colocar no lugar da outra pessoa quando eu precisar enxergar sob a ótica da percepção dela. Então, isso é muito importante. E aí, eu vou dividir com vocês uma técnica de identificação do seu cliente. Como que eu cheguei nessa técnica? São décadas de trabalhando com pessoas, trabalhando com terapias, trabalhando como coach, trabalhando com, enfim, grupos, atendimento individual, grupos. E aí eu fui características de pessoas, características de comportamento, de como essas pessoas viam essa, viam a vida, ou como elas enxergavam as coisas, como as coisas chegavam até elas. E aí eu vou dividir com vocês. Eu dividi as pessoas em três categorias e vou explicar de maneira geral, tá? Isso tudo é muito complexo, né? Eu tô passando para vocês em 20, 25 minutos, o que às vezes eu levo num workshop alguns dias para praticar, para treinar, para ir a fundo nesse assunto. Pessoas, passado, presente e futuro. E isso não tem nada a ver com ontem, hoje ou amanhã. São características. Características de personalidade, de percepção e como elas enxergam a vida e como elas são atraídas para comprarem um produto, um serviço e como elas vão enxergar vocês quando vocês forem oferecer algum produto ou algum serviço para elas. Para a pessoa passado, a palavra-chave é tradição. Para essa pessoa, ou para esse grupo de pessoas, é importante, são importantes as leis, as normas, estabilidade, segurança e experiência. Geralmente são pessoas que, quando você chega na casa delas, no escritório delas, vocês vão encontrar um ambiente mais ou menos como esse que eu coloquei aqui na foto. Não necessariamente escuro, né? Mas ela gosta de cores mais sóbrias, ela gosta de carros mais seguros, ela compra carro pela segurança, pela tradição da, os modelos que têm mais tradição. Geralmente elas escolhem profissões ligadas a leis, a estabilidade, a segurança, funcionários públicos, advogados, ou enfim, né? Não necessariamente esses, mas para a pessoa escolher de coração ser advogado, ela tem que ter muito forte essa característica que eu chamo de pessoa passado, senão ela escolheria outra profissão. Então, são pessoas que, quando você chega para oferecer o seu produto, num primeiro momento, quando você chega no escritório, quando você olha para ela, ela está vestida de terno, gravata ou com umas roupas, se for mulher, se com umas roupas mais discretas, com cores mais discretas, você olha para ela. Outra coisa, se for no escritório ou na casa, tem foto de família,
No Facebook dela, ela fala bastante sobre família, ela mostra fotos dos filhos, ela mostra foto de coisas que são importantes para ela, né? De valores. Quando você chega para vender o seu produto, o que, que é importante você começar falando para essa pessoa? Exatamente do tempo de experiência que você tem. Que a sua empresa tem tantos anos no mercado. Opa, aí ele já vai, ele ou ela, já vai prestar atenção. E depois você pode falar outras coisas, que no final eu vou dar uma pincelada no geral. Mas quando você encontra uma pessoa passada com essas características, começa falando sobre a sua experiência, sobre o tempo que você está no mercado, o quanto o seu produto é aceito, a tradição do seu produto, a segurança do seu produto, a experiência que você tem. Isso vai pegar a atenção dessa pessoa passada e a partir daí você pode falar sobre outras coisas, mas aí você já fez a conexão para aquilo que é importante para ela. Entenderam? Todo mundo me acompanhando aí? E a pessoa presente? A pessoa presente, deixa eu fazer um parênteses aqui. Todos nós temos um pouquinho de cada com influência maior de um deles. Tá? Na minha experiência trabalhando há mais de 30 anos com pessoas, todos nós temos um pouco de cada, podemos ter um pouco de cada, mas com uma influência maior. E eu imagino que vocês já vão começar a imaginar, nossa, fulano é passado, né? Ou até se identificar. A pessoa presente, palavra-chave, praticidade. Ação, execução, resultados rápidos, descomplicação, simplicidade. Olha o escritório de uma pessoa com forte influência de presente. De preferência não tem nem tapete, para não atrapalhar. Clean, poucas coisas, aquilo que é útil, aquilo que é prático. A pessoa presente é aquela que numa festa que nem é dela, ela sai recolhendo copos, ajudando, perguntando se os convidados querem alguma coisa. A gente acha até que ela é a dona da festa, que ela é, né? Mas não, ela gosta, ela age. Ela vai, a pessoa passada é ótima em planejamento, a pessoa presente é ótima na ação, na execução. Então, quando você chega para vender o seu produto para uma pessoa com essas características, não começa falando, contando toda a história da sua empresa. Começa falando qual é o benefício que ela vai ter com o seu produto. Como o seu produto ou seu serviço pode facilitar a vida dela. Ou ela já vai pegar aquilo, já vai prestar atenção no que você está falando. Então, essa é a pessoa presente. Ação, simplicidade, praticidade é o que ela gosta. E a pessoa futuro? A palavra-chave para a pessoa futuro é liberdade, inovação, criatividade, vanguardismo. Geralmente, as pessoas presentes têm uma veia artística, ou mística, ou criativa. Elas gostam de coisas que são novidade, coisas que são fora da caixinha. São coisas, ideias e serviços e coisas que ela possa colocar a criatividade dela, ou que ela possa, ou que o parceiro dela tenha essa pegada, né, de liberdade, de inovação. Quando você for vender um produto, o que você tem que falar com a pessoa futuro? O que de novo você traz? O que tem de diferente
O que que o seu produto difere ou a sua abordagem difere de tantos outros que já estão no mercado? Então, aí você vai dizer, olha, o meu produto ou o meu serviço, ele tem uma coisa diferente. Eu tenho um diferencial, eu tenho uma coisa nova para te mostrar dentro desse segmento, dentro dessa situação. E ele ou ela já vai te ouvir. Então, aqui eu coloquei essa figurinha porque tá até espelhado ali, mas está escrito Flex Your Mind, né? Flexibilize a sua mente. Mas aqui é uma casa, um escritório, um ateliê de uma pessoa claramente futuro, super diferente, com colagens, com cores diferentes. E é isso mesmo, a pessoa futuro, ela tem essa liberdade de pensamento, ela é uma pessoa que é uma alma livre, né? Aquela pessoa que ela gosta de pensar fora dos padrões. E quando você vai apresentar um serviço ou um produto para ela, ainda que o seu produto seja alguma coisa que já existe, é importante você dar algum toque do que você pode fazer de diferencial, alguma coisa que você tem nova para ela. E aí, essa divisão que eu fiz das pessoas, eu aplico isso, né, como uma forma de abordagem. Já nas últimas décadas, dividi isso com muitas pessoas que também aplicaram isso e que têm um resultado, passaram a ter um resultado ainda melhor quando ela começou a conhecer as pessoas com quem ela estava trabalhando, os futuros clientes. E para isso é importante identificar. A identificação, ela exige flexibilidade e adaptação. É importante que nós estejamos atentas. Atentas ao nosso cliente, atentas à necessidade deles. Quando nós formos conversar, antes de ser um vendedor, porque todos somos, né? Mesmo que nós não vendamos uma garrafa de água, nós estamos vendendo sempre. Sempre estamos vendendo uma ideia, sempre estamos vendendo um serviço, estamos vendendo algo. A nossa ideia, o nosso propósito. E é importante que sermos, antes de vendedores, sermos humanos, estimar o nosso cliente e mostrar isso. Criar um laço com ele que gere empatia. Nos sentimos empáticos com aquela pessoa, tentar entender como ela funciona e falar a linguagem dela para que ela nos ouça. Mostrar o valor da sua solução. E mostrar o valor da solução significa mostrar para a pessoa na percepção e na perspectiva dela. E não necessariamente na minha. E não que eu vou estar mentindo, mas eu vou estar adaptando a minha linguagem. E isso é muito importante. E uma última coisa é fazer o seu trabalho não por dinheiro. Ah, Elaine, como assim, né? Não fazer por dinheiro. Quando nós fazemos aquilo, fazemos por amor, por paixão, o nosso negócio cresce e o dinheiro vem. Porque quando nós fazemos tão somente pelo dinheiro, aí as coisas podem complicar. Eu acho que eu estou passando do tempo. Desculpem, mas eu estou mesmo. Desculpa, nós temos algumas... Queria dar para vocês, dividir essa experiência minha com vocês. Agradeço demais a participação e passo de volta para a Melissa. Elaine, eu estou aqui, então, porque nós temos algumas perguntinhas, senão não dá tempo de você responder. Tem pergunta para você. Vamos lá. Vamos lá, primeira. E agora, deixa eu ver, stop share, que eu quero ver a carinha de vocês de novo. Bom, A primeira pergunta é da Daniela. Existe possibilidade da pessoa ser ter dois perfis ao mesmo tempo ou sempre será um dominante?
a outra pergunta, será temos apenas um perfil durante toda a vida? Não, não. Como eu disse no início, todos nós temos os três, né? Porque assim, existem pessoas que têm uma influência muito grande. Vamos pegar aqui um artista, né? Muitos artistas, porque eles são muito futuro, vocês já ouviram de muitos artistas que morreram pobres, perderam tudo que tinham? Faltou passado, faltou ele entender como funciona as leis, as normas, as regras, faltou terra, né? Quando um artista tem alguém ao lado, uma pessoa muito futuro, tem alguém ao lado, passado, para ajudá-lo nessas questões terrenas, nessas questões que são importantes, das leis, das regras e tudo mais, a coisa pode ir bem. Mas quando a pessoa tem uma influência muito grande de um e não equilibra, pode dar problema. Como eu dei o exemplo do artista, e uma pessoa que tem excesso de passado, ela não se diverte, ela não sai daquela caixinha, ela é extremamente metódica e ela fica com receio de sair, de arriscar, como é o caso do futuro, né? Então, e nós podemos, no decorrer da nossa vida, mas isso seria assunto assim para uma live, né? Mas o nosso eneagrama pessoal, que são as nossas características emocionais básicas, elas podem se manifestar durante a nossa vida, porque nós nascemos com determinadas características que podem ser muito bloqueadas, elas podem ser muito reprimidas de acordo com o ambiente que nós vivemos. Só que chega, aí nós fomos assim, imagina um casal de advogados, ok? Passadões, aí eles têm um filho único, menino, que quer ser bailarino. Imagina. Tem duas opções aí. Ou esse menino vai reprimir essa veia artística, esse futuro dele, vai agradar os pais e vai se tornar um advogado. Ou ele vai contra tudo e todos e vai sair de casa. Só que se ele reprimir e se tornar um advogado, ele vai parecer um passado, mas vai chegar a um ponto dele que a alma cobra, né? Ele vai precisar se libertar e ser quem ele é. Então ele vai sair daquela condição aparentemente de passado e vai para o lugar dele que é mais futuro, mais artístico. Então, assim, nossa, o fulano mudou da água para o vinho? Não, ele se libertou. Desculpa, ele se libertou e ele assumiu as verdadeiras características dele. Então, pode mudar, sim, por uma série de fatores. Ok, deixa eu ver se tem mais uma. Bom, eu acho que a Verônica também perguntou, mas é a mesma pergunta de formas diferentes. Podemos ter outras características. Bom, Podemos. meninas, fiz direito, não tenho anos nada passado. Eu Gostei, vi Ale. um A comentário. Alessandra falou que está em crise. Ela. Alessandra? É. Alessandra, eu já vi tanto isso, mas tanto, tanto, de pessoas estarem uma coisa, mas no fundo serem outras. Eu tenho histórias lindas de pessoas que conseguiram, sabe, se libertar e sair, serem realmente vir à tona quem elas realmente são. E eu já vi muito isso, né? Bom, Acontece. gente, o assunto tá bom, mas senão a Marcela ali, ó, a chefa, olha, ela corta a gente, ela é host. Eu quero A Marcela agradecer acabou de devolver o host para a Isis, porque eu tenho que deixar Pois vocês. é. Eu tenho outra reunião agora. Fiquem com Deus. Beijo, Obrigada, A Isis está com Marcela. vocês. Bom, e a gente vai terminando por aqui. Eu queria agradecer a todos vocês por esse tempo que vocês nos prestigiaram em estando aqui. E a Rede Mulher Empreendedora na Holanda só começou. A gente vai ter muito projeto, muita informação que vai ser disponibilizada no meu perfil ou no perfil da Elane, nos dois, na verdade. E o que a gente tiver de novidade, a gente vai divulgar. Sejam muito bem-vindas à Rede Mulher Holanda. Né, Elane? Quer falar alguma coisa? Passa a bola para você, para finalizar.
Elaine? Não, eu quero agradecer também, muito obrigada pela participação de vocês. E nós estamos juntas, né, nesse empreendimento, e tudo isso, unidas, realmente somos mais fortes. Muito obrigada, viu? A todas. Um grande beijo. Um beijo, gente. Fiquem com Deus. Tchau. Agora. Acabou, bicho. Acabou tão rápido. É pena, né? Mas acabou. Vai. Tchau, gente. Tchau, gente. Beijinho. Muito bom, muito bom. Obrigada. Tchau, Melissa. Falei. Foi ótimo. Foi maravilhoso. Tchau, gente. Obrigada. Eu fico por último. Eu e a Lani. Tchau. Vão saindo que a gente não quer sair, não, né? Não. Oi, Elaine, gratidão. Você pode deixar seu contato aí? Aqui é a Patrícia, de Salvador, na Bahia. Sim, ah, eu vou colocar aqui, deixa eu pôr aqui no chat. Ótimo. Isso. Na rede da mandou lá, não se liga. A gente também pode mandar no grupo, né, Elaine? Também. Né? É. Aqui, Elaine Marafim Therapist, é o meu. Meu Insta, e de lá vocês podem me fazer perguntas que eu vou respondendo, dou outros contatos, a Melissa também. Tá. Eu não tô conseguindo ver aqui, não sei o que é. Aqui no chat. É isso, eu tô tentando baixar, Elaine, deixa eu ver se eu consigo aqui. Mas vocês estão no grupo, né, de WhatsApp? Das embaixadoras? Sim. Da rede? Ah, então sim. A gente manda pelo grupo. Manda pelo grupo. Volta.